Olá, queridas irmãs, queridos amigos. O programa O Espírito da Letra chega até você com mais um capítulo do livro Os Mensageiros. A finalidade do programa, você sabe, é ajudar a entender aquilo que está por detrás da letra. Por isso que se chama O Espírito da Letra. E a obra de André Luiz é muito rica nessas revelações. Já vimos isso no estudo do livro Nosso Lar. 52 programas que estão disponíveis para você assistir, para você copiar, e que trazem toda a experiência do André Luiz logo depois da desencarnação. Agora, Os Mensageiros nos está contando o esforço das entidades para preparar as pessoas no mundo como ferramentas, como pontes, como médiums, para trazerem como cartas vivas a mensagem divina ao ser humano. André Luiz nos está brindando com relatos de pessoas que no mundo espiritual agora se veem fracassadas nas experiências da mediunidade na Terra. E na semana passada nós vimos o capítulo 9, ouvindo instruções, onde várias pessoas estavam numa sala reunidas conversando sobre suas fraquezas. E ali André Luiz continua. Ali, juntamente com Vicente, André Luiz vai tratar de conhecer a experiência de Joel, que é o título do capítulo 10. Você pega o livro e vai lá no capítulo 10, porque nós iremos ler e comentá-lo. Então, diz o André: afastando-nos para um canto do salão, acompanhei Vicente, que se dirigiu a um velhote de fisionomia simpática. Então, meu caro Joel, como vai? Perguntou o Vicente. E o Joel teve uma expressão meio melancólica, meio assim, e respondeu: ai, graças à bondade divina, eu me sinto bastante melhorado. Todo dia eu estou indo ao passe magnético lá dos gabinetes do socorro, no Ministério do Auxílio. Estou mais forte. E então Vicente perguntou: e as vertigens? Cederam? Pararam? Ai, disse o Joel, agora são mais espaçadas. E quando surgem, não me aflige o coração com tanta intensidade como antes. Então, nesse momento, Vicente olhou os olhos muito lúcidos e me disse sorrindo: André, o Joel também andou lá nos círculos da Terra em tarefa mediúnica e pode contar experiência muito interessante. Aí, o André, que diz que o velhinho parecia um doente que começava a melhorar, deu um sorrisinho meio amarelo, meio triste, e começou a dizer: olha, lá na Terra eu fiz minha tentativa, mas eu fracassei. Ah, novidade, né? Ah, fracassei. Até agora vocês viram que no centro de mensageiros todos foram preparados e todos os que estavam lá, ó, tinham babau, jogado fora a experiência. E eu digo aqui pra você: você tá querendo ser médio, né? É, você também tá: ah, eu queria tanto ser médio. Estou indo lá no centro para ver se eu desenvolvo a mediunidade. É, cuidado, preste atenção. Agora é a vez do Joel. E ele vai contar então que ele fracassou. A luta não era pequena e eu fui fraco demais. E o Vicente disse: olha, o que mais me impressiona no caso do Joel, porém, é a moléstia, a doença que o acompanhou até aqui e ainda persiste. Joel atravessou as regiões inferiores com dificuldades extremas, após ficar por lá muito tempo. Voltando ao Ministério do Auxílio, perseguido de alucinações estranhas relativamente ao passado. Então, referente ao passado, estranhou o André. Ao passado? Eu fiquei surpreso, disse o André. Sim, esclareceu Joel humildemente. Minha tarefa mediúnica exigia sensibilidade mais apurada e quando me comprometi a executá-la, fui ao Ministério do Esclarecimento, onde me aplicaram um tratamento especial
que ampliou as minhas percepções. Eu necessitava dessas condições sutis para o desempenho dos meus futuros deveres. Assistentes amigos desdobraram-se em favores para me facilitarem e partir para a terra com todos os requisitos indispensáveis ao êxito de minhas obrigações. Ah, infelizmente, porém, né? Mas por quê? Por que que aconteceu isso? Por que que você perdeu essas realizações? Perguntou André. Tão só em virtude da sensibilidade que você adquiriu? Você estava mais sensível? Joel sorriu e respondeu: eu não perdi pela sensibilidade, mas pelo seu mau uso. Como assim? Como assim? Perguntou André, admirado. Mau uso da sensibilidade? Tinha muita sensibilidade e isso fez com que ele perdesse a experiência da Terra pelo excesso de sensibilidade? Não, não, foi por não saber usá-la. E agora nós vamos ver o que que o Joel vai contar. O meu amigo compreenderá sem dificuldade o que eu vou dizer. E no próximo bloco você vai ver como o Joel nos relata essa experiência que ele passou. Uma experiência importante, porque muitas vezes a sensibilidade mediúnica, ela é rica, mas o médium não sabe utilizá-la. E se perde em curiosidades, em joguinhos que não vão transformar em nada a sua vida. Fique conosco, no próximo bloco nós voltaremos com o depoimento do Joel. Estamos de volta com o estudo do livro Os Mensageiros, que aqui no programa O Espírito da Letra nós estamos fazendo capítulo a capítulo. O capítulo décimo de hoje trata da experiência de Joel. Joel foi um indivíduo que, quando preparou-se para renascer, precisava de determinadas características na mediunidade que ele iria exercitar na Terra. Então ele foi, se preparou, os espíritos amigos o envolveram com energias mais intensas, a sensibilidade se tornou mais aguçada, mas quando ele renasceu, ao invés de ele acertar, ele faliu. E agora ele vai contar qual foi a dificuldade que ele enfrentou. Imagine que, diz Joel, com um conjunto, um cabedal de facilidades dessa natureza, ao invés de auxiliar os outros, eu perdi a mim mesmo. É que, segundo concluo agora, Deus concedeu a sensibilidade apurada como uma espécie de lente poderosa, mas que o proprietário deve usar para definir roteiros, fixar, olhar, identificar perigos, ver as vantagens do caminho, localizar obstáculos comuns, ajudando ao próximo e a si mesmo. Porém, procedi justamente ao contrário. Não utilizei a lente maravilhosa no trabalho justo, deixando-me empolgar pela curiosidade doentia. Apliquei a mediunidade tão somente para dilatar minhas sensações. No quadro dos meus trabalhos mediúnicos, estava, por exemplo, a lembrança de existências passadas, como a necessidade do serviço de esclarecimento coletivo e do benefício aos semelhantes, que me havia sido concedido realizar conforme o planejado. Mas existe uma ciência de recordar, existe uma maneira de fazer isso, que eu não respeitei como devia. Interrompendo um instante a narrativa, André diz que ele ficava assim, louquinho, para conhecer a experiência do Joel, que viria sendo contada por ele. Aquele suspense fazia ele se sentir ainda mais ansioso. E aí, Joel voltou a conversar.
Em seguida, continuou no mesmo diapasão. Primeiramente, quando cheguei a sentir o chamado da esfera superior, corri apressado, fui direto, fui impetuoso. Sentia intuitivamente a vívida lembrança das minhas promessas em nosso lar. Tinha o coração cheio de propósitos sagrados. Trabalharia, espalharia muito longe a vibração das verdades eternas. O entusiasmo do começo, a vontade, a alegria, ai que maravilha, é mesmo, eu havia prometido em algum lugar que eu ia trabalhar no bem, agora eu estou entusiasmado com isto. É o Joel falando. E depois? Contudo, diz o Joel, aos primeiros contatos com o serviço, a excitação psíquica fez rodar o mecanismo das minhas recordações adormecidas, como o disco sob a agulha da vitrola. E eu lembrei toda a minha penúltima existência, quando eu vestia a batina sob o nome de Monsenhor Alexandre Pizarro, nos últimos períodos da Inquisição Espanhola. Foi então que abusei da lente sagrada a que me referi, a mediunidade que fazia ele lembrar-se destas coisas. A volúpia das grandes sensações, que pode ser tão prejudicial como o uso do álcool que embriaga os sentidos, fez-me esquecer os deveres mais santos. Bafejaram-me claridades espirituais de elevada expressão. Desenvolveu-se a clarividência, uma das atividades mediúnicas, mas não estava satisfeito a não ser em rever os meus companheiros, visíveis e invisíveis. Ah, aqueles que já haviam sido seus amigos das outras vidas. Ele queria identificar quem que é o Joaquim, quem que é o Juninho, quem que é o Luiz. Ah, ele já foi, eu já estive com ele em tal lugar. Ele ficava nessa busca constante. Queria encontrar aqueles que haviam sido meus amigos, visíveis ou invisíveis, no setor das velhas lutas religiosas. Impunha a mim a obrigação de localizar cada um deles no tempo, fazendo questão de reconstruir-lhes as fichas biográficas, sem cuidar do verdadeiro aproveitamento no campo do trabalho construtivo. A audição psíquica tornou-se-me muito clara. Ele ouvia muitos espíritos, entretanto, não queria ouvir os benfeitores espirituais sobre as tarefas proveitosas. Mas sim interpelá-los, perguntar ousadamente no capítulo da minha satisfação egoística. Gastei um tempo enorme, dentro do qual fugia aos companheiros que me vinham pedir atividades a bem do próximo. Mergulhado em pesquisas referentes à Espanha do meu tempo, exigia notícias de bispos, de autoridades políticas da época, de padres amigos que haviam errado tanto quanto eu mesmo. Não faltaram generosas advertências. Frequentemente, os colegas do nosso grupo espírita me chamavam a atenção para os problemas sérios de nossa casa. Eram os sofredores que nos batiam à porta, situações que reclamavam testemunho cristão. Tínhamos um abrigo de órfãos em projeto, um ambulatório que começava a nascer e, sobretudo, serviços semanais de instrução evangélica nas noites de terça e de sexta. Ah, mas que nada! Eu não queria saber senão das minhas descobertas pessoais. Esqueci que o Senhor me permitia aquelas lembranças não para satisfazer a minha vaidade, mas para que entendesse a extensão dos meus débitos, das minhas dívidas, para com os interesses do mundo e me entregasse à obra de esclarecimento e conforto aos feridos da sorte. Ele ficou curioso e se deixou levar pela curiosidade que a mediunidade, como uma lente ampliadora, lhe revelava. Falta de equilíbrio. Foi avisado, mas no próximo bloco você vai ver como terminou a história do Joel. Por que que ele era doente? Fique conosco.
Então, não é? Você está curioso para saber o que aconteceu com o Joel? Eu também. Mas o livro Os Mensageiros é muito rico. E o capítulo 10º, que estamos tratando, a experiência de Joel, é muito instrutivo. Então, o Joel estava contando que, pela excessiva capacidade mediúnica, ele não soube conter a sua curiosidade e trabalhar no que devia. O abrigo de crianças, o ambulatório, os serviços da evangelização que na casa espírita aconteciam, ele não queria saber de nada disso. Só queria ficar lá escarafunchando o passado. E agora, nós vamos ver, continuando o texto, que ele foi avisado, que ele foi solicitado, que ele foi esclarecido pelos mentores. Mas, contrariamente à expectativa dos abnegados amigos, que me auxiliaram na obtenção dessa oportunidade reencarnatória tão sublime, não me movi na ajuda dos outros e desinteressei-me da doutrina consoladora que hoje revive o Evangelho de Jesus entre os homens. Somente procurei, a rigor, aqueles que se encontravam afins comigo, desde o pretérito. Meus amigos antigos, nesse propósito descobri, com evidentes sinais de identidade, personalidades outrora eminentes, importantes em relação comigo. Reconheci o senhor Higino de Salcedo, grande proprietário de terras, que me havia sido magnânimo protetor perante as autoridades religiosas da Espanha, que agora estava renascido como um trabalhador proletário inteligente e honesto, mas em grande experiência de sacrifício individual, provavelmente pobre, não é? Revi o velho Gaspar de Lorenzo, figura solerte de inquisidor cruel, que me quisera muito bem, agora renascido como paralítico e cego de nascença. E desse modo, meu amigo, passei a existência de surpresa em surpresa, de sensação em sensação. Eu, que renascera recordando para edificar alguma coisa de útil, transformei a lembrança em viciação da personalidade. Perdi a oportunidade bendita de redenção e o pior é o estado de alucinação em que vivo. Com o meu erro, a mente desequilibrou-se e as perturbações psíquicas constituem doloroso martírio. Estou sendo submetido a tratamento magnético de longo tempo. Nesse momento, então, quando dizia isso, o interlocutor, o pobre Joel, ficou pálido. De repente, os olhos desmesuradamente abertos foram ficando estatelados, vagavam como se estivessem vendo quadros impressionantes, muito distantes da nossa visão. Depois cambaleou, mas Vicente o amparou de imediato. E, passando a mão sobre a sua testa, chamava-o com voz firme: Joel, Joel, não se entregue às impressões do passado, volte, volte ao presente de Deus, volte, Joel. Então, profundamente admirado, notei que o velhinho convalescente regressava à expressão normal e esfregava os olhos como quem volta a si mesmo. Com isso, nós vamos ver, queridas irmãs, queridos irmãos, como o desajuste psíquico, pelo mau uso da mediunidade, compromete o equilíbrio da mente. Não é punição, não. Não é vingança. Não são espíritos que estão atacando o pobre Joel. Não. É o desajuste da sua mente. Porque ele não soube conduzir-se. Viciou a curiosidade. Não trabalhou debaixo da proteção de espíritos amigos que certamente iriam equilibrar a sintonia da mediunidade. Entregou-se somente a pesquisas e pesquisas e pesquisas e pesquisas pela curiosidade de descobrir quem foi quem. E de tanto fazer isso, como a pessoa de tanto beber compromete o fígado, compromete o estômago, como a pessoa de tanto fumar compromete o pulmão, a circulação, o coração, esta pessoa do Joel, de tanto escarafunchar a vida dos outros, desequilibrou o seu próprio pensamento e a sua própria vida.
e passou por períodos graves, porque nós aprendemos na doutrina espírita que o pensamento, ele cria matéria. Cria matéria, cria plasma sutil. E isto polui, no caso de ser negativo, todo o estado vibratório da pessoa. Ele fica à mercê das criações mentais que ele mesmo engendra, que ele mesmo produz. E quando sai do corpo, estas criações o visitam. E ele fica assustado. E atrai entidades inferiores que querem se beneficiar dessas possibilidades. Então, o desajuste é muito grande e leva tempo para que toda aquela coisa positiva que se abriu na sensibilidade agora seja trabalhada para a educação do próprio Joel. A mediunidade, portanto, deve ser uma coisa entendida com responsabilidade, com muito cuidado e exercitada com este dever de equilíbrio. Quando você sente alguma coisa muito chamativa, tenha calma, converse com os amigos invisíveis mentalmente, ore. Os médiuns que não oram estão muito mais perto do abismo, porque a oração nos liga às forças sublimes, aos espíritos que nos amparam, ao equilíbrio de que necessitamos. Mas quando nós não oramos e tomamos atitudes com base nas nossas opiniões, nas nossas atitudes mesquinhas, agressivas, ansiosas, nós geralmente estamos em conexão com entidades inferiores, no caso da mediunidade. Por isso, pense que muitas vezes o desequilíbrio que vamos encontrar do lado de lá poderia ter sido evitado no trabalho mediúnico sério. O que é mais importante do que descobrir quem foi quem, amar os que estão aqui ajudando, entendendo por que que aquela pessoa está naquela condição. Ah, ele está com essa ferida na perna porque no passado ele passou por isto, isto, isso. Isso educa. Ah, esta criança é órfã, está aqui no orfanato do centro porque na outra vida ela abandonou 5, 6 filhos e agora ela precisa dessa experiência. Isso é educativo, isso é instrutivo. E é isto que a mediunidade deve ser, nos casos como o do Joel, uma ferramenta de trabalho. Obrigado pela sua presença. Esperamos que o livro Os Mensageiros esteja instigando você, ajudando você a superar seus limites e a equilibrar a mediunidade, porque nós todos somos aprendizes para não chegarmos do lado de lá como estes personagens que estamos vendo. Muito obrigado pela sua presença. Até o próximo programa e muita paz.